vlog no banheiro da antiga casa que a gente veio hoje limpar, né? Que a casa tá toda suja, né, gente? Tem que limpar, porque em breve já vai ter novos moradores, então a gente entregar a casa limpinha, né? As pessoas que vão morar aqui. Então, a gente hoje veio fazer uma faxina e meu marido veio arrumar algumas coisas. Eu e o Lu vamos relembrar, né, Lu? Nós lavávamos o banheiro aqui e ele se molhava tudo. Então, gente, vamos lá. Vamos começar aqui porque a gente tá com pouco tempo. Então, vamos começar a fazer a faxina, tá bom?
banheiro tá lavadinho. Ó, limpei o azulejo. Olha. Tudo limpinho. Agora aqui na parte da cozinha não vai dar pra lavar ainda, porque tem uma, tá fazendo uns reparozinhos nas paredes, aí não vai dar pra molhar. Vou deixar pra outro dia. Mas, ó, onde era o armário. Tem uma sujeira ali, ó. Né, atrás, onde atrás era o armário, pra limpar. Mas eu já dei uma adiantada. Lá fora também ficou limpinho, né, filho? Aí aqui só vai dar pra lavar mesmo com mangueira no outro dia. Falta lavar esse vitrô. Né? Aí, gente. Ó. Aqui também. Tirou o espelho. Lá fora tá limpinho. Agora tá ajeitando o quarto dos meninos também, já. Que era dos meninos, né? Já deu uma ajeitadinha aqui numa rachadura. Varreu. Bonitinho. Só falta pintar. Ó. Ali também tinha uma rachadura, né? Teve que tampar. Aqui, onde era a TV. Bem grandona a rachadura. Deu uma ajeitada, agora tá ajeitando lá do quarto. E aqui fora tá limpinho. Olha o lugarzinho que era do custo. Ah, hoje também eu vou levar essa planta aqui, ó. Essa daqui que eu não levei, mas eu vou levar ela naquele vaso ali. Vou levar ela. Minha Lírio da Paz, vou levar essa Lírio da Paz e vou deixar ela no vaso, plantada no vaso. Olha como tá bonitinha. Eu levei também, acho que pegou lá em casa lá também. Ó, lavei o vitro ali também, ó. Aonde era a churrasqueira também eu esfreguei. Aí agora só é pintar. Ó, tirou bastante a gordura, né? Agora só é pintar o tanquezinho. Tanquezinho, depois, quando eu vim da próxima vez, eu vou trazer o sif, que ele fica branquinho com o sif. Tá assim.